Thank you thank you Bom dia e boa tarde a todos good e todas que nos acompanham no YouTube, cool, seja you em inglês, seja no Brasil, na África do Sul, cool, na in Alemanha, Africa, in na Áustria ou em outro país. Sou Rudolfo Sina, coordenador do Programa de Pós-Graduação em Teologia da Pontifícia Universidade Católica do Paraná e moderado este momento. Cumprimento ao magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, professor Valdemiro Gremski, que muito nos honra hoje com sua presença e o seu sempre grande interesse e engajamento pela questão humana, da perspectiva da ciência, da vida e da fé. Cumprimento ao decano da Escola de Educação e Humanidades da PUC, professor Erickson Falabretti, quem também generosamente aceitou de estar conosco hoje, parceiro de sempre de atividades que visam o florescimento do ser humano, sua educação, sua inserção cidadã e a transformação para uma sociedade mais justa. Cumprimento os colegas representantes das instituições que copromovem o evento de hoje pela Pontifícia Universidade Católica de Campinas, os colegas doutor Douglas Ferreira Barros e Glauco Bassalini. Pela Universidade de Edimburgo, Escócia, o Dr. Ulrich Schmieder. Pela Universidade Católica Privada de Linz, Áustria, os doutores Andreas Telser e Lucas Kelling. Pela Universidade de Stellenbosch, África do Sul, o Dr. Dion Foster. Pela Universidade de Tübingen, o Dr. Sebastian Peter. Cumprimento todas as pessoas funcionárias, especialmente do marketing da PUC, pelo seu apoio solícito na organização. E realização deste evento, especialmente nossos técnicos, And Maur our Mauro Chaves e nosso tradutor, Dr. Luiz Marcos Sander. E cumprimento de modo especial nossa convidada de hoje, a Reverendíssima Arcebispa de Uppsala e primaz da Igreja Sueca de Tradição Luterana, doutora Antje Jäukelen, quem prontamente aceitou o convite para proferir a palestra de hoje. Juntando em sua pessoa a atuação e a atuação, o diálogo entre a ciência e a religião, a ciência e a teologia, bem como o empenho pela paz com justiça em perspectiva ecumênica, interreligiosa também e também perspectiva intercultural. A arcebispa nasceu e estudou inicialmente na Alemanha, estudou e criou raízes na Suécia. Onde também atuou por muitos anos como pastora em comunidades de igreja. Lá, ela elaborou e defendeu sua tese de doutorado sobre tempo e eternidade na igreja, na ciência e na teologia, sendo orientada por um teólogo alemão católico atuando Sim, eu, eu, em uma universidade pública, no Estado de que... então luterano, o que me lembra de forma encorajadora. Da possibilidade e atuação de um teólogo luterano em universidade católica, num país maioritariamente católico. Em sua tese, a doutora Jocelyn começa com uma abordagem narrativa, analisando hinos de igreja em sueco, inglês e alemão, quanto ao seu relacionamento entre tempo, eternidade e futuro, Deus e sua criação. Tendo passado por conceitos bíblicos, Teológicos e das ciências naturais, quando ao tempo, à eternidade, à infinitude, elabora um conceito relacionalmente determinado e escatologicamente qualificado do tempo. Correlacionar igreja, teologia e ciência, portanto, é um desafio, certamente, mas também uma grande oportunidade na Suécia, como no Brasil e a Lunes. Em seguida, foi professora e pesquisadora nos Estados Unidos da América e voltou à Suécia como liderança máxima da principal igreja do país, sem deixar do lado a reflexão teológica profunda, que, como já pude testemunhar em outras ocasiões, alimenta seus discursos e ilumina seus ouvintes. Vossa presença, Reverendíssima Arcebispa, muito nos honra e aguardamos com muito interesse a vossa palestra. A palestra de hoje faz parte de uma série internacional de preleções sobre poder ao povo, ponto de interrogação, populismo, pluralismo e religião pública. Uma conversa global teológica interdisciplinar, série essa promovida pelo Programa de Pós-Graduação em Teologia da PUC, em colaboração com as mencionadas universidades. Tivemos uma constante presença de oito pesquisadores e cerca de 20 mestrandos e mestrandas, doutorandos e doutorandas, e pós-doutorandos e pós-doutorandas das várias instituições, ao longo da série que começou em 1 de março deste ano e encerrará na próxima semana com a apresentação de síntese, por duas pessoas doutorandos e discussão final. Isto após 12 palestras de especialistas de diversas áreas. Essas áreas são teologia, ciência da religião, momento de tradução cristã, mas também muçulmana, filosofia, ciência política, história e sociologia. No centro da atenção estava a questão de como levar aos sérios anseios, desejos, necessidades e receios da população, procurando ser inclusivo em relação a este povo como sujeito plural do político numa democracia. Sem instrumentalizá-lo numa definição unilateral de quem e o que seria o povo. Além do senso comum, há ricas contribuições teóricas e empíricas que dinamizam a percepção do populismo e podem sugerir caminhos para o reconhecimento de suas oportunidades e o tratamento adequado de seus perigos. Numa famosa conferência sobre populismo na London School of Economics, no final dos anos 1960, afirmou-se que um fantasma está atormentando o mundo, o populismo. Como é comum com um fantasma, ele é impossível de ser pego, mas é possível descrever suas feições e elaborar jeitos para lidar com ele. É isso que... E isso é o que na série de hoje. Com a palavra agora, o decano da Escola de Educação e Humanidades, professor Erickson falabrete bom, é, bom dia a todos. Bom dia a todos. Nessa manhã é, frio, é frio. This cold. E no ano 2 da pandemia, né? Eu queria, antes de tudo, saudar muito, com muita alegria, o professor Valdemiro é o magnífico reitor da, PUC, da Pontifícia Universidade Católica do Paraná. É, também, é, no mesmo tom, o professor Rudolf von Siner, coordenador do Programa de Pós-Graduação em Teologia da PUC do Paraná. E, em nome do professor Rudolf, eu saúdo também o professor Ernesto, coordenador da Curso de Graduação em Teologia da PUC do Paraná, e todos os colegas professores do curso de Teologia da PUC do Paraná. Cumprimento muito cordialmente, é uma honra, a Excelentíssima Reverendíssima Arce Bispa, Doutora Antej Jacqueline, Jaqueline. Aqui eu me desculpo de antemão por não pronunciar corretamente o nome dela. Mas nós temos uma honra, um, é um grande prazer, uma grande honra recebê-la aqui na PUC, através do programa de pós-graduação em teologia, né? e de todos os representantes de todas as universidades parceiras da PUC, né? do curso de teologia, nessa série inter internacional de conferências sobre Power of the People. Né, a quem eu saúdo né, todos os colegas de todas as universidades da América, da América do Sul, da Europa e da África do Sul. É, um bom dia também, muito especial para os professores e estudantes dos cursos da PUC, né, já falei do curso de teologia, e de todos e todas que assistem esse evento pelo YouTube, é, seja em inglês, em alemão, em sueco, enfim, em português. Né? Bom dia, boa tarde, como disse o Rudolf a todos e todas. Power of the people. É, quando o Rudolf mandou o programa, eu olhei, depois é, revisitei um texto da Arce Bispa que ele mandou sobre o momento tóxico que nós vivemos, né? Acho que ela vai falar um pouco sobre isso e eu fiquei pensando por que discutir democracia pluralismo populismo negacionismo e temas afins hoje em dia né é, porque são temas do nosso tempo tá? e mas não, não são temas excludentes ou contraditórios talvez com exceção do negacionismo mas são temas incontornáveis e que um curso de pós-graduação, que está fazendo pesquisa, não pode se furtar ao debate desses temas. Né? Nós vivemos uma época, é, sobretudo aqui no Brasil, em função de considerações da pandemia, de questões de ambiente político, mas que não é só no Brasil. Tá certo? onde nós temos uma releitura dos fatos, da história, da ciência, uma época tóxica para o corpo e para o espírito, né? em que o nosso momento, talvez, pior do que negar ou esquecer a história, a realidade ou a ciência mesmo, é o momento que nós estamos vivendo que estão tentando turvá-las, envenená-las, tá e quando isso acontece, quando nós turvamos Envenenamos a história. Nós cometemos um crime ainda maior com aqueles que já foram vítimas da história, da violência, das guerras. Né? Nós tiramos, tiramos deles é, ainda mais do que perderam, nós tiramos praticamente tudo, até a sua memória, até o seu direito de verdade, até o, o seu direito de ciência das relações. Por isso eu considero esse debate fundamental. Tá? Porque me parece que ele, como ele é esse tipo de debate, ou, ou esse evento, ou essas pesquisas que nós realizamos ah, em torno desses temas, eles a, vão contra justamente esse último grau máximo da violência, tá certo? que é justamente turvar, envenenar a própria realidade, a história e a ciência. Então, nesse sentido, a presença da arcebispa como também o evento Power of the People, ele está em profunda consonância com a importância do curso de teologia e do programa de pós-graduação em teologia da PUC e com a sua vocação de formar lideranças religiosas de alto nível acadêmico, internacionalizadas, de acolher o pluralismo, as diferenças através da diversidade do ecumenismo, o que tem revelado uma profunda capacidade de diálogo. Então, não poderia, como decano da Escola de Educação e Humanidade, estar mais contente né, em ver nesse momento o curso de teologia tão sintonizado, o programa de pós-graduação em teologia, com a realidade, com o nosso momento é, histórico. E por isso, eu, eu saúdo mesmo todos os professores e pesquisadores e estudantes e estu, é, do curso e do programa de pós-graduação em teologia. Desejo a todos e todas um excelente evento, tá certo? É, um evento que possa trazer para todos e todas muita inspiração para enfrentar e lutar contra esse momento tóxico que nós estamos vivendo. Muito obrigado a todos e todas, muito obrigado especialmente a Alice Bispa, que está aqui para conversar conosco hoje. Muito obrigado pela sua presença suas palavras, professor Erickson. Com a palavra agora, o magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, professor Valdemiro Gremski. Bom dia a todas e a todos, boa tarde também, é, a todos que nos acompanham. Saúdo o professor Dr. Erickson Falabretti, nosso decano da Escola de Educação e Humanidades da nossa universidade. Cumprimento também o professor Dr. Rudolf von Siener, que é o coordenador é, do programa de pós-graduação em teologia da PUC. e grande liderança desse, desse momento, desse evento. E saúdo muito cordialmente Sua Excelência Reverendíssima, Arcebispa Doutora Antje yak que irá nos brindar com a sua fala nessa conferência internacional. Seja muito bem-vinda com a sua fala e para PUC Paraná. É uma honra tê-la entre nós cumprimento também dou as boas-vindas a, a todos os representantes das nossas universidades parceiras é, nessa série internacional de conferências sobre o power of the people que estão acompanhando esta nossa este nosso encontro essa nossa conferência as universidades é, já foram mencionadas pelo, pelo professor é, Rudolf, é uma honra tê-los conosco. Agradeço em nome da PUC por toda essa parceria, que certamente enriqueceu a todos nós nesse tema tão, tão importante, não é? É, cuja discussão é inadiável. E inadiável em termos de profundidade, é preciso que o mundo se envolva nessa discussão. Cumprimento também todas as autoridades universitárias convidadas para esse evento, cumprimento também os professores, os estudantes do curso de teologia da nossa universidade e de todas as universidades que estão participando desse evento e que nos assistem. Aí pelo canal do YouTube. Sejam todos muito bem-vindos. Eu, em primeiro lugar, quero agradecer e parabenizar é, o professor Rudolf von Sinner e, e o programa de pós-graduação em teologia, como também o curso de graduação desta universidade. Juntamente também agradecer e parabenizar. As instituições parceiras, já citadas, por uma iniciativa tão pioneira e tão criativa, propondo um programa internacional ao alcance do Power of the People, com foco num tema amplo, complexo, mas que considero absolutamente candente. Absolutamente atual e, acima de tudo, desafiador. Nesse programa, uma cooperação internacional entre a América do Sul, a África e a Europa, discutido o conceito e a realidade do populismo, como o professor Rudolf já mencionou, no seu respectivo contexto e foram apresentados e discutidos esses temas numa perspectiva teológica e numa perspectiva interdisciplinar, como é, já foi mencionado, no centro certamente está a questão de como de como levar a sério de como considerar esses medos, não é? os desejos, todas as necessidades da população e in, com, com o objetivo de incluí-los como sujeito plural da política em democracia, e justamente evitando um dos dos riscos mais mais perigosos, mais venenosos, como o arcebispo está mencionando na sua, na sua fala, no título da sua fala, sem instrumentalizá-los numa definição é, é, absolutamente unilateral é, de quem é, de quem e o que é ser o povo. Portanto... São, são, são é, contribuições muito ricas e que certamente serão aprofundadas pela doutora Ante, cuja conferência levará esse tema adiante, focando em aspectos que têm a ver diretamente com a defesa da cidadania do povo, aqui vista como população. Alertando na sua fala para atitudes denominadas pela, pela conferencista como venenos, mas também não esquecendo de propor remédios. Segundo ela, todos os venenos que têm a ver com, com essa situação são impulsionados por medo. E marcados por um déficit de esperança Isso é muito sério E, é, e importante é que serão consideradas é, é, Perdão, serão considerações teológicas Para a era digital É um encontro de, da teologia com a era digital E tendo a cidadania como foco Portanto, considerando o momento em que estamos vivendo, o um momento inundado pela tecnologia, basta vermos a presença no nosso dia, por exemplo, da inteligência artificial, como de uma série de outras tecnologias. Mediante isso, é fundamental que toda essa realidade passe por considerações teológicas, teológicas, com reflexões sobre a espiritualidade, da resiliência, da coexistência e da esperança. Como diz a Reverendíssima Arcebispo, o cristianismo é basicamente uma religião que afirma a ciência e aceita a tecnologia. A questão é como a digitalização pode servir a esses propósitos. Ou seja, para quem vê adiante, para quem tem apontado a sua bússola no transcendental, só a tecnologia não basta, não é o suficiente. Este é o grande objetivo da conferência do dia de hoje. Como ficamos nós? Como fica a educação? Como fica a ciência? Como fica a formação de pessoas nesse ambiente? Como fica uma universidade cujos valores estão assentados em pilares da ciência, sim, mas também na fé e na vida? Aliás, este é o nosso escudo o escudo da nossa universidade, onde está inscrito. Ciência vita et fides. Em especial para um ambiente como o nosso, onde a formação de futuras lideranças deve abranger temas de debate eh, decorrentes das realidades que a sociedade venci, eh, vivencia neste momento. Não adianta fugirmos deles, são temas com os quais nos defrontamos e defrontaremos permanentemente e com reflexos no país como um todo, incluindo inclusive a sua governança. Isso nos indica que temos de nos colocar como alguém proativo nessa realidade, buscando entender, buscando apontar caminhos que devem se manifestar tanto no nosso processo de formação, como também na nossa presença na sociedade, como universidade. Jamais poderemos assumir posição de instituição subalterna a tudo que emana dessa nova realidade, que a gente sabe que é totalmente irreversível, mas ela deve ser estudada. E discutida em profundidade sob o ponto de vista espiritual. É o tema da conferência é, bem-vinda de hoje, a ser proferida pela arcebispa Antia Kellen. Considerações teológicas para a era digital. Por isso, é com muita satisfação que a PUC do Paraná recebe neste momento. A doutora Antje Iakele, arcebispa de Uppsala e primaz da Igreja da Suécia, de tradição luterana desde 2014. Uma das pessoas mais preparadas nesse tema. A sua trajetória, é, que já foi apresentada e será ainda comentada, é, a coloca é, como a grande apóstola. Da, da humanização dessa revolução que vivemos. Seja bem-vinda, portanto, Reverendíssima Arcebispo. É uma honra recebê-la entre nós, receber uma acadêmica que é uma liderança da Igreja internacionalmente respeitada e premiada por sua atuação em prol da justiça e da paz. Seja bem-vinda, arcibispa, sejam bem-vindos todos. Muito obrigado. Muito obrigado pelas suas palavras e sua presença, professor Valdemiro. E nós aguardamos né, com muita ansiedade a palestra da professora Jaqueline, mas falamos bastante para contextualizar né, a importância do tema e do evento e também para a arcebispa se sentir em casa aqui conosco na PUC, com sua presença ainda que remota né, aqui entre nós. Mas sem mais delongas, nesse momento, passa a palavra para a arcebispa doutora Antje Jokkelen para apresentar a sua palestra. A palavra é sua. Muito obrigado, muito obrigada por essas gentis palavras de boas-vindas. Boa tarde a todos e todas. Muito obrigada também pela uh, gentil apresentação. E de fato, embora eu esteja muito distante, eu me sinto, eu sinto alguma proximidade, uh, principalmente pelo fato de que, na verdade, há dois anos atrás eu estive no Brasil e eu me lembro dessa visita dessa rica visita uh, rica em termos de experiências da Igreja rica em termos de experiências ecumênicas mas também uh, com que teve também um toque acadêmico então mais uma vez muito obrigada por essa uh, calorosa saudação como eu disse eu vou falar sobre os cinco P's uh, venenosos e seus remédios considerações teológicas para uma era digital um dos problemas do mundo atual é que este mundo está bêbado. Em mu muitos países do mundo, um número excessivo de pessoas estão bebericando de um coquetel perigoso e intoxicante. Eu gostaria de pa poder parar de falar, uh, dizer isso, porque eu venho falando desse coquetel há vários anos agora, e ainda assim nós precisamos prestar atenção na advertência. O coquetel é constituído de cinco ingredientes venenosos, que todos eles começam com a letra P polarização. Populismo, protecionismo, pós-verdade e patriarcado. Enquanto que os quatro uh, primeiros P's são fenômenos bastante modernos, o patriarcado uh, tem estado presente ao longo de toda a história humana. Ainda assim, o patriarcado também desenvolve uma sinergia específica com os outros pés. Todos eles são movidos por medo e se caracterizam por um déficit de esperança. A polarização despedaça ou esfacela sociedades inteiras, bem como comunidades menores. Isso acontece através de crescentes disparidades de renda, bem como disparidades na educação e na uh, saúde. Nós vemos uma polarização crescente entre blocos políticos, entre gerações e entre áreas urbanas e rurais. Tudo isso proporciona um terreno fértil para o populismo. O populismo extrai sua energia de jogar umas pessoas, pessoas umas contra as outras. Os populistas é, reivindicam ser a voz do povo, que de acordo com as narrativas populistas supostamente tem apenas esta única voz, uma voz que se levanta contra as elites. Os populistas muitas vezes em, acusam a, a, as pessoas que eles chamam de elites por terem perdido contato com o povo real, com as pessoas reais, e por mimar, mimar, em vez disso, as minorias. Essas minorias talvez sejam tão grandes quanto a metade da humanidade, já que alguns programas populitos se opõem à justiça de gênero, desacreditando reivindicações justas e justiça e chamando, rotulando-as de ideologia de gênero. Os populistas também tendem a colocar seu próprio povo acima de todos os outros povos, promovendo dessa forma o nacionalismo. No chamado Ocidente Cristão da Europa, eles insistem para que as igrejas se tornem partes de um projeto nacionalista, anti-muçulmano e, abaixo da superfície, também antissemítico. E se as igrejas resistem, elas são acusadas de não serem mais cristãs, e de terem se tornado políticas. O protecionismo é uma das consequências do populismo. Ele coloca o nosso próprio grupo, nossa própria nação, nosso próprio país em primeiro lugar às custas dos interesses comuns. As campanhas protecionistas se tornaram conhecidas por, ter, por serem baseadas em mentiras, tanto o Brexit quanto America First, os Estados Unidos, em primeiro lugar, são exemplos disso. O que nos leva ao assunto da pós-verdade. A percepção de que as eleições. ou Referendos democráticos podem ser ganhos, embora os fatos estejam errados e os ativistas, os líderes de campanha principais estão, estejam mentindo, é bastante chocante. Se a democracia é a forma de governança que nós queremos promover e defender, de acordo com os padrões morais, uma pessoa que se descobre estar mentindo deveria sentir vergonha, deveria confessar e agir melhor. Quando uma pessoa que se descobre ter mentido, em vez disso mostra falta de vergonha, continua contando mentiras e ganha, neste caso, alguns dos fundamentos da democracia são abalados. Porque a democracia só pode funcionar se existe algum nível de consenso em relação aos valores, como, por exemplo, uma cultura razoavelmente honesta de debate, participação igual, respeito dos direitos humanos. E responsabilidade não apenas para com os eleitores, mas também para com valores morais. O patriarcado, finalmente, é um barulho de fundo perturbador ao longo da, de toda a história. Embora o progresso na igualdade de gênero tenha sido atingido, não, principalmente no século XX, ainda ouvimos falar de retrocessos acontecendo em muitos lugares. Sociedades e comunidades com igualdade de gênero. Se saem melhor do que outras. Mas, ainda assim, ainda existe uma resistência antiga e até uma resistência nova. Historicamente, as comunidades religiosas, sabe-se que elas nem sempre defenderam a justiça de gênero e nem sempre a promovem hoje em dia, tampouco. Com base no fato de ser criado o ser humano à imagem de Deus e à luz das palavras do apóstolo Paulo em Gálatas 3,28, onde ele diz, não há mais judeu ou grego, não há mais escravo ou livre, não há mais homem ou mulher, pois todos vocês são um e uma em Cristo Jesus. À luz disso, objetar a justiça de gênero é um desvio da escritura, tanto na tradição cristã, quanto na tradição, tanto na tradição judaica, quanto cristã. Embora outras tradições religiosas tenham noções de igualdade em suas escrituras e em... Tenham noções de igualdade em suas escrituras, em seus ensinamentos, que muitas vezes têm sido silenciadas, elas foram silenciadas por padrões patriarcais. As comunidades religiosas deveriam ver a justiça de gênero como algo que faz parte de sua missão no mundo atual. Porque a justiça de gênero é um conceito de, do tipo ganha-ganha. Amplos dados que mostram que sua implementação conduz ao progresso. É em muitos dos objetivos, se não em todos os objetivos do desenvolvimento sustentável. Falando em termos teológicos, contrapor-se à justiça de gênero e o apoio a práticas misóginas em nome da liberdade religiosa, como ainda acontece atualmente, mesmo no contexto das Nações Unidas, é um pecado. Beber desse coquetel venenoso dos cinco P's muitas vezes é, leva a comportamentos que se manifestam como. Oposição contra refugiados e imigrantes, contra ações em prol do clima e contra uh, igualdade e justiça de gênero. Em contraposição a isso, a Bíblia fala frequentemente sobre a justiça. A Escritura fala do cuidado da criação, que nos, que nos foi confiada, e fala de, do cuidado pelo estrangeiro. Isto está no cerne do mandamento de amor uh, bíblico. E aqueles cinco Ps tendem a promover ideais estáticos, baseando-se em glórias idealizadas do passado, como, por exemplo, tornar uh, os Estados Unidos tornar a Europa grandes de novo e manter as mulheres e os homens em seus papéis tradicionais. A teologia, em contraposição a isso, nunca pode se ocupar apenas com o passado apenas com o passado. Ao, ao longo de toda a Bíblia, Deus fala a humanidade na linguagem da promessa. A linguagem da promessa volta a nossa atenção para o futuro, para o cumprimento da promessa e para a consumação da criação. E esse futuro não é, deve ser entendido apenas como futuro, como diz o termo latino, ou seja, como uma extrapolação daquilo que nós já sabemos agora. Pelo contrário, trata-se de um futuro que precisa ser entendido como adventus, como diz o termo latino. Como advento, como chegada. Ele tem a ver com a vinda de Deus ao nosso encontro uh, vindo a partir do futuro. Deus é confiável em suas promessas. Entretanto, Deus também é um Deus de surpresas, que quer tornar novas as coisas e que quer fazer coisas novas. Bem, vamos uh, examinar agora os recursos e remédios que podem nos ajudar a lidar construtivamente e eficazmente com esse coquetel tóxico dos cinco P's. Nós precisamos de estratégias que se contraponham às consequências potencialmente devastadoras dos cinco P's venenosos. E eu sugeriria de sugerir, uh, duas séries de antídotos: uma série que, de termos que começa com a letra C e dois que começam e cinco que começam com a letra T. Vou começar com uma série de termos que começa com a letra C. Já que todos os termos P's têm uma tendência criadora de divisão, e o antídoto deveria ter um poder de unir. Enquanto que os P's eh, dividem, o remédio deveria sinalizar eh, uma reunião, uma junção. Em inglês, as palavras que começam com co, com ou com, co, parecem ser o campo certo para ser examinado. As palavras que começam com co e cons de, se derivam naturalmente dos termos latinos com ou cum, que significa juntos, conjunto, comuns, ao mesmo tempo ou até totalmente. Então vamos colher desse campo dos termos com, com, vamos buscar as uh, ervas que possam, as plantas que possam ter um poder curativo para um mundo que está uh, afligido pelos... Uh, Pés uh, ven, venosa. A melhor coisa que posso pensar como antídoto para a polarização é concorrência, que se deriva do, te, do verbo latino cur, currere, ou curru, que significa correr. Onde a polarização fica uh, dividindo as pessoas, a contraposição também deve ser um processo, a saber, o processo de correr juntos. A concorrência tem a ver com ao menos duas coisas. Por um lado, ela tem a ver com aquilo uh, que com o fato de que aquilo que foi separado deve voltar a se juntar, como uma corrente de água que foi separada por um obstáculo e que foi forçada a, a, a correr em direções diferentes e que volta a se reunir e correr junto de novo. Por outro lado, ela tem a ver com as pessoas que querem restaurar aquilo que a polarização é, fica é, dividindo e quer fazer com que elas corram juntos de novo. Esse correr transmite um senso de urgência, muito bem motivado pelo estado de coisas é, existente no mundo. A concorrência, o correr junto, também nos lembra o desafio que nós precisamos. De que nós precisamos correr junto com pessoas que não são como nós, em todos os sentidos. Esse correr junto pode conter elementos de competição, e não apenas de concordância, mas também de discordância. Nós talvez sintamos que nós nos correlacionamos fortemente em alguns aspectos, enquanto temos diferenças muito opiniões muito diferentes em outros, que, aliás, é um distintivo de uma democracia que funciona bem, correr juntos e, ao mesmo tempo, ter a capacidade de competir pelas melhores soluções. Eu calo, eu chamo isso de, fa, de agir a partir de um consenso parcialmente coincidente, Essa é outra palavra, consenso é outra palavra que começa com com, que visa encontrar um senso comum ou conjunto sobre aquilo que fortalece o bem comum. A melhor coisa que eu consigo conceber como antídoto para o populismo é comunidade e coerência. Visto que o populismo extrai sua energia de jogar as pessoas umas, e as, as chamadas elites umas contra as outras, cultivar comunidade é o caminho que nós devemos tomar. Além disso, visto que o populismo live o populismo vive da proliferação de mitos, como o mito de nações homogêneas e o mito da religião como um marcador de etnia. A coerência também é um recurso ou um subsídio valioso. Por coerência, eu me refiro tanto à lógica e à consistência. Entendida dessa forma, a coerência é uma ferramenta que é útil não só para desmascarar mitos, mas também para propor relatos que sejam mais exatos na representação das complexidades da história e da atualidade. O que vamos fazer, então, a respeito do protecionismo? A primeira palavra que se oferece, naturalmente, é a palavra cooperação. Em vez de isolamento, em vez do desejo de prosperar às custas de outras pessoas, nós precisamos de solidariedade global, bem como solidariedade local. Já que só a cooperação global, ou seja, global e local, será suficiente. Isso é uma lição que a pandemia nos ensinou. Enquanto que todo mundo não está a, a seguro, ninguém estará realmente seguro. E ainda assim, a cooperação em torno das vacinas mostrou ser muito difícil. Portanto, eu sugiro que a cooperação necessita uma parceira na compaixão. E, e neste caso, eu não estou falando apenas a compaixão no sentido mais conhecido da palavra, ou seja, aquele de ser levado pelo sofrimento de outra, do outro ser vivo a, para agir buscando proteção, consolo e cura. Com o termo uh, compaixão, eu também me refiro, eu uh, refiro a uma paixão comum e compartilhada, a uma compaixão pela justiça, pela paz e pela reconciliação. E o que vamos dizer sobre a pós-verdade? A palavra que começa com com que me ocorre aqui é a compreensão. É uma palavra que é rica em termos de sentido. A compreensão indica compreensão, entendimento, apreensão, cognição, intuição, inteligência, conhecimento, consciência, imaginação, discernimento e sabedoria. Assim, a compreensão assinala que a verdade não tem a ver apenas com ah, fatos contrapostos a fatos. Por mais necessário que isso seja a fim de rebater as chamadas fake news ou os chamados fatos alternativos. Ainda assim, o antídoto para a pós-verdade tem que fazer mais do que isso. Ele precisa ir mais fundo do que isso. A compreensão inclui, inclui conhecimento e percepção daquilo que é necessário para conhecer algo, de como vamos lidar de forma responsável com afirmações contraditórias e de como nos relacionamos com aquilo que não sabemos e que não podemos saber. A compreensão abrange o raciocínio hermenêutico bem como a checagem de fatos. Já que eu levantei a questão da hermenêutica, eu gostaria de acrescentar uma segunda palavra que começa com co neste caso, a saber, uh, convencimento, cogency em inglês, ou seja, a força e o poder dos argumentos. Assim que a hermenêutica está em pauta, algumas pessoas vão fazer soar o alarme do relativismo. O pós-modernismo é mera subjetividade e relativismo, ou é isso que essas pessoas temem? Entretanto, compreender as dificuldades da compreensão, que é o que a hermenêutica faz, ou tenta fazer, jamais pode ser uma uh, desculpa para um pensamento desleixado. Saber que nós podemos e precisamos comunicar as Coisas que estão além da mera racionalidade não é uma licença para ficar irracional ou virar irracional. Mais do que racional não é automaticamente a mesma coisa como irracional. Daí a conclamação para a, o convencimento como um antídoto para a pós-verdade. É, ele fa, é uma parte central da compreensão, embora a compreensão implique mais do que a força e o poder dos argumentos. E finalmente vamos falar do patriarcado. Visto que as estruturas patriarcais continuam a privar a metade da humanidade de seus plenos direitos humanos, o antídoto que eu defendo para isso é a riqueza compartilhada (common wealth em inglês), ou seja, entendendo literalmente como o riqueza comum. Comum indica que enquanto, que, enquanto que o patriarcado privar o mundo do pleno desenvolvimento das mulheres e das crianças, ele desumaniza as mulheres, bem como os homens, e, no final das contas, desumaniza todo mundo. A riqueza se refere muito concretamente aos recursos materiais que estão esmagadoramente nas mãos de homens, dos homens. A riqueza também se, se refere a todos os recursos imateriais. É só com uma riqueza comum, que nós tanto riquezas materiais quanto imateriais, que nós é que nós podemos avançar rumo a um futuro que seja mais sustentável do que o presente. E com o termo sustentabilidade, eu me refiro à sustentabilidade econômica, ecológica, so, social e espiritual, em todas as quatro dimensões. Então, isso é o que eu queria dizer sobre a série de remédios que começam com a letra C. Como mencionei, também há uma série de palavras que começam com a letra T. Pode parecer coincidência que as células T, um, que é um tipo de leucócitos, ou seja, as, uh, glóbulos brancos, são uma parte essencial do sistema imune. Afinal, é o sistema imune da humanidade que é, desafi que é desafiado pelos cinco pés venenosos. E para a polarização há dois antídotos que começam com a letra T, ou seja, tangibilidade e tolerância. A tangibilidade tem a ver com o toque. Tangível é aquilo que pode ser tocado. A polarização, pelo contrário, tem a ver com a criação de uma separação entre aquilo que forma a humanidade e deveria estar em contato, em toque, e. Dessa forma, rompendo uh, o contato daquilo que forma unidade. Então, a polarização é um impedimento para o toque e faz com que seja difícil ser tocado e tocar. A promoção da tangibilidade, portanto, constitui um antídoto. Ela implica a nossa disposição de tocar e de ser tocadas, também por aquilo que é estranho e aquilo que é outro ou outra. E aí que a conexão. Com a tolerância, entra. Sem uma tolerância ativa, dificilmente existe qualquer cura para a polarização. Mas uma palavra de ressalva é necessária aqui. No contexto dos cinco Ps, a tolerância deve negociar continuamente a seguinte pergunta: quanta intolerância a tolerância deveria tolerar? O populismo procura tirar. Partido da desconfiança. O remédio, portanto, é cultivar a confiança. A confiança, por sua vez, é uma coisa fraca ou suave e vulnerável. No entanto, é a moeda mais forte que podemos conceber para o desenvolvimento ou a prosperidade de comunidades e sociedades. Não é fácil prever quão bem a confiança vai se dar numa época quando na esteira da digitalização um capitalismo de vigilância global está em ascensão daí por isso eu junto associo a confiança com a transparência literalmente a transparência significa permitir que a luz atravesse os objetos de modo que os objetos ou pelo menos os contornos dos objetos possam ser vistos claramente o que, por sua vez, implica factualidade, ou seja, não pode haver dúvida. As coisas são claras e são compreensíveis para as pessoas envolvidas. Isso é o oposto da exploração de dados pessoais por parte de algoritmos anônimos. Esse tipo de transparência é claramente um pré-requisito para uma democracia que funcione bem. Então, é, é isso que eu tinha a dizer sobre a confiança e a transparência naquela série de palavras que começam com a letra T, que deveria ser mostrado na tabela. Passamos agora, então, para o próximo uh, termo, que começa com T, que é antídoto para o T, que é o protecionismo em consonância com o ser da cooperação que tem a ver com a ultrapassagem e, e a troca, ou seja, ultrapassar fronteiras e trocar bens e ideias no processo de compartilhamento. Da perspectiva da teologia cristã, podemos ver uma conexão aqui com a encarnação. Deus ultrapassou a fronteira mais radical, a fronteira entre o criador e a criação, tornou-se humano em Jesus Cristo, que se envolveu naquela naquela troca bendita ou naquela troca feliz como Martin Lutero descreveu em seu tratado sobre a liberdade cristã de 1520. Por isso, não há mais razão mais para o protecionismo. Agora, o antídoto para a pós-verdade deve ser a verdade, que em inglês começa com T, truth. É a verdade que vai nos libertar, como sabemos de João, capítulo 8, versículo 32. A liberdade é o distintivo do evangelho, e ela é também um distintivo das sociedades democráticas e de comunidades que prosperam ou se desenvolvem. O remédio para o patriarcado, naquela série de palavras que começa com T, não é nada menos do que togetherness, ou seja, estar juntos. União, unidade. Mais uma vez, eu gostaria aqui de me referir à grande epístola sobre a liberdade do apóstolo Paulo, a Gálatas, capítulo 3, versículo 28. O que, é, o que é realizado no batismo, um só corpo em Cristo, sem discriminação entre judeus e gregos, escravos ou livres, homens ou mulheres, continua sendo o nosso objetivo a ser atingido na vida uh, cotidiana. Assim, as séries que, de palavras que começam com C e T nos remetem àquele cujo nome começa em inglês com um C e termina com um T, Christ em inglês. Cristo, o salvador e libertador. Tendo dito isso no próximo passo, na terceira parte dessa palestra, eu gostaria de aplicar essas percepções à era digital, à era da internet, da rede mundial e podemos agora fechar aquela tabela. É, é um fato bem conhecido. Bem, vou começar minhas reflexões sobre a internet com a quadrupla rede de relacionalidade. É um fato bem conhecido que a Gênesis, o livro de Gênesis, começa com dois diferentes relatos da criação. Capítulo 1 até versículo 2, capítulo 2, versículo 4a, e o segundo relato começa no capítulo 2, versículo 4b. O primeiro, que é considerado o mais recente e atribuído a uma tradição sacerdotal, é um testemunho da criação da ordem a partir do caos. Sua estrutura reflete uma ordem poética e tem um refrão que conclui a obra de cada dia, o período da criação, cuja característica principal é que Deus afasta os poderes do caos e estabelece a ordem da criação. A partir desse relato da criação, nós temos a afirmação. Crucial de que os seres humanos, os homens e as mulheres da mesma forma, são criados à imagem de Deus. Um princípio que se refletiu na Declaração Universal dos Direitos Humanos de 1948 e cujo primeiro artigo afirma que todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e em direitos. Esse primeiro relato da criação também nos deu a compreensão de que os seres humanos Deveriam encher a terra e sujeitá-la, dominar sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus e sobre todo animal que rasteja pela terra. Gênesis 1, capítulo, capítulo 1, versículo 28b. Que muitas vezes é entendido da seguinte forma, como se os seres humanos fossem a coroa da criação, que tivessem o direito de dominar e explorar o resto da criação. Essa ideia do dominium terra. Foi notoriamente criticado pelo historiador Lynn Wright, num artigo seminal de 1967, como sendo um motor que estava por trás da degradação do meio ambiente e a atual crise climática, como poderíamos acrescentar. O segundo relato da criação é diferente. Ele é muito mais do tipo pé no chão, por assim dizer. E é aqui que nós encontramos aquela quádrupla rede de relacionalidade, que, em minha opinião, tem sido. É enormemente é, ignorado e despercebido por muitos teólogos e teólogas. Vamos examiná-lo mais de perto. O Senhor Deus forma, formou um ser humano a partir do pó do solo, a partir da adamá, ou do humus, em latim. O humano formado a partir do rumo, se torna o ser humano vivo quando Deus sopra o fôlego de vida é, nessas narinas do humus. Essa é a relação número um entre Deus e o humano. Em segundo lugar, Deus coloca o um humano dentro do jardim para o cultivar e guardar. A relação com o todo da criação é estabelecida. E a mensagem é a seguinte: os humanos são humanos quando eles cuidam da criação, quando estão em relação com aquilo que cresce e quando cultivam e criam cultura. O que, é que acontece a seguir? O ser humano se encontra com outro ser que é mais semelhante uh, a ele do que qualquer outro ser humano. Aqui temos a relação com um outro ser humano, a relação com o próximo. Em quarto e último lugar, eles comem da fa do famoso fruto da árvore que está no meio do jardim e descobrem que estão nus, que se refere à relação com suas próprias pessoas que é estabelecida. Essa é uma sequência fascinante. Primeiro Deus, relação com Deus, depois com a criação, depois com o próximo, depois com a própria pessoa. Então, a vida é relacionalidade. Cuidar da vida é cuidar dessa quádrupla rede de relacionalidade, também na era da digitalização. E esse é o meu ponto de partida para o próximo tópico, para a minha reflexão sobre a era digital. A tradição cristã tem sido crucial na formação dos sistemas de valores daquelas sociedades que durante séculos estiveram na linha de frente do desenvolvimento científico e tecnológico. Mesmo num mundo globalizado e mais pluralista, nós ainda vemos a influência da tradição cristã em questões, nas perguntas que fazemos sobre os receios que vivenciamos e sobre as soluções que buscamos. O cristianismo é basicamente uma religião que reafirma a ciência e que aceita a tecnologia, porque o que quer que ajude as pessoas a crescer, o que quer que alivie o sofrimento, o que quer que seja bom para os mais vulneráveis, é um sinal do reinado de Deus. A questão é como a digitalização pode servir a essas finalidades. As enormes possibilidades da Inteligência artificial são acompanhadas por uma enorme eh, empolgação, e com boas razões. Entretanto, quanto maior as possibilidades, tanto maior é a necessidade de fazer perguntas críticas e autocríticas. O que, que a inteligência artificial, inteligência artificial faz com nossa autocompreensão humana? Quem está se beneficiando a curto prazo e a longo prazo, quem está pagando o preço a curto prazo, e a longo prazo? E como a inteligência artificial será boa para os pequeninos, aqueles que Jesus costumava colocar no centro das atenções, sabendo que, que o que é bom para os pequeninos, muitas vezes, é bom também para os grandões. Em suma, como é que essa quádrupla rede de relacionalidade se desenvolve na era da internet ou da rede mundial e na era da inteligência artificial? A ética precisa fazer parte dessa discussão desde o início. Não basta que simplesmente seguir a trilha e convocar para os especialistas em ética para que eles uh, consertem os problemas com os quais inevitavelmente vamos nos deparar. Se nós queremos construir e manter sociedades democráticas que sejam boas para seus cidadãos, a ética deve fazer parte de toda a jornada. De todo o percurso. A ética é um ponto de partida que precisa ser considerado ao longo de todo o processo e de todo o ciclo de vida de um algoritmo de inteligência artificial. E eu acho que as teólogas e os teólogos podem ajudar neste ponto. Através de nossos métodos, nós somos. Treinados ou formados para conectar os pontos, reunindo ou associando questões complexas e o raciocínio ético a longo prazo. Em tempos de mudança profunda e rápida, nós precisamos estar particularmente conscientes da nossa história, porque as pessoas que perdem ou são privadas de sua história também perdem seu futuro. <laughs> Períodos de grande transição exigem resiliência espiritual, dos indivíduos, tanto quanto das sociedades. E nós sabemos que estamos diante de mudanças substanciais. Como o presidente de uma das maiores empresas suecas, suecas o diz, ele disse o seguinte, durante algum tempo agora, nós temos trabalhado com uma regra do tipo 10 por 50, o que significa que em 10 anos, 50% das coisas que estamos fazendo agora, a gente não vai mais estar fazendo. Esta é, de fato, a hora para uma reflexão transdisciplinar conjunta sobre como a inteligência artificial se desenvolve e vai afetar as vidas das pessoas e as sociedades no mundo inteiro e o planeta como tal. Essa reflexão precisa se concretizar na forma de uma educação abrangente e amplamente. Uh, acessível em relação a essas questões. Do contrário, em breve veremos que a democracia estará sob um, um sério ataque. Do que então deveríamos estar conscientes? A digitalização, o desenvolvimento da inteligência artificial nos forçam a repensar conceitos comuns, como por exemplo confiança, sociedade, comunicação e manipulação, relações humanas, trabalho, morte, integridade pessoal e privacidade. A passagem do mercado de trabalho de mais pessoas significa um crescimento para mais dados significa um crescimento é uma passagem muito importante. De fato, nós temos que plantar de novo. O que é então o um ser humano? E como ponço Pilatos, nós vamos perguntar o que é então a verdade? Nós podemos querer distinguir entre uh, questões que são mais do tipo pé no chão e questões uh, filosóficas mais abstratas. A primeira categoria inclui questões concretas, como, por exemplo, a discriminação devida a vieses existentes em programas de dados, a concentração de recursos e de poder no norte da Califórnia. Integridade pessoal, filtros formada, formados por bolhas na internet, uso militar de inteligência artificial e estresse é, sobre o mercado o de trabalho. A segunda categoria inclui questões conceptuais, como, por exemplo, se podemos esperar que uma inteligência artificial, que em termos de inteligência geral, vá se igualar à inteligência humana ou até ultrapassá-la. E quando isso vai acontecer? E se os seres humanos poderão coexistir em harmonia com máquinas superinteligentes? Se a inteligência artificial vai atingir o nível da consciência e aniquilar a humanidade? O primeiro tipo de questões se referem mais rigorosamente, diretamente à ciência, à tecnologia e à ética. E o segundo tipo de questões se relata mais com a. Uh, Ficção científica, mas também com a filosofia e teologia. De um ponto de vista teológico, essas questões precisam ser tratadas como questões interligadas. O desenvolvimento tecnológico é movido pela busca da perfeição. Em contraposição a isso, a criatividade humana é movida pela experiência da imperfeição e da finitude, combinada. Com a imaginação de um futuro salutar ou benéfico. Isso cria uma, ten, uma tensão interessante. Essa tensão que constitui a alma da engenharia, com, junto com a sua energia. Será que a inteligência artificial e a perfeição digital vão estabilizar essa tensão? Oh, Nivelar essa tensão criativa entre perfeição e imaginação do salutório e dessa forma extinguir a energia criativa que alimenta a alma da engenharia? Bem, esse cenário ainda está muito distante de nós. Entretanto, as novas formas e o novo alcance da conectividade atuais nos afetam. Nós precisamos perguntar o seguinte: a evolução realmente nos equipou para examinar o que milhares de pessoas pensam a nosso respeito, que é o que fazemos quando podemos contar algumas curtidas ou likes no Facebook, no Instagram ou no Twitter? Como então nos atemos aquilo que nós diríamos é a nossa identidade autêntica? Quão grande é o um, é um abismo que existe entre nossas identidades autênticas? e nossas auto-representações retocadas digitalmente? E se essa frágil popularidade das mídias sociais quebra ou entra em colapso, o que que vai preencher o abismo ou a brecha que se cria dessa forma? O engenheiro de software Justin Rosenstein, que ajudou a criar o botão do like ou do, da curtida no Facebook, diz o seguinte, quando nós estávamos fazendo aquele botão de, do, do like, nossa toda a motivação era a seguinte, Será que nós conseguimos espalhar positividade e amor no mundo? A ideia de que adolescentes ficariam deprimidos quando não têm likes ou curtidas suficientes? Ou que isso pudesse levar à polarização política não estava presente em ponto algum do nosso radar? Que, a, que boas intenções possam levar a más a consequências ruins não é nada novo. Isso tem acontecido desde que os portões do país se fecharam atrás de Adão e Eva. Entretanto, no mundo digital, os efeitos podem continuar reverberando para sempre, sem que haja muita oportunidade para reverter as coisas e torná-las melhores. Nós aprendemos que a tecnologia das mídias sociais impacta. A interação humana e a autoestima humana. Essa tecnologia tende a nos reduzir a usuários e a produtos. As pessoas são desumanizadas e a dignidade humana é, é ameaçada. A tecnologia que nos conecta de modo tão bonito neste exato momento também nos manipula, nos polariza, nos controla, nos monetiza e nos desvia. Jamais um grupo pequeno de designers, uns caras brancos e bastante jovens no Vale do Silício tiveram o poder de influenciar sobre como bilhões de nós pensam, agem e vivem suas vidas. A tecnologia está mudando o que fazemos, como pensamos, quem somos, e uh, está constantemente rastreando as menores mudanças. O capitalismo da vigilância emerge como uma nova forma de mercado. A mercadoria agora somos nós. Isso constitui um comércio uh, em futuros humanos, para usar uma expressão cunhada por Shoshana Zuboff. A nossa atenção como uma mina de ouro, permitindo que nossas mentes sejam mineradas ou exploradas. Nossas emoções e temores humanos são monetizados. Nós somos transformados em produtos, ou como Jaron Lanier o expresso no documentário intitulado The Social Dilemma. Trata-se da mudança gradativa uh, pequena, imperceptível ali, em seu próprio comportamento, em sua própria percepção. É isso que é o produto. Final da citação. De modo constante e livre, nós compartilhamos dados sobre as nossas escolhas mais pessoais, sem controle de como somos usados. Nós. Acabamos não sendo uh, autoexplorados, como o filósofo teuto-coreano Byung-Chul Han observou. É uma característica da autoexploração, é essa característica que é tão arriscada. A opressão da liberdade provoca resistência, mas a exploração da liberdade. Então, a opressão da liberdade provoca resistência, a exploração da liberdade não a provoca. Não ainda. Em vez de se reunir com outras pessoas para agir em prol da mudança, o resultado dessa exploração é autoagressão. Nós dirigimos a agressão contra nossas próprias pessoas. O Big Data pode se tornar um, instru um eficiente instrumento psicopolítico, devassando a psique de uma pessoa, sem que essa pessoa sequer se dê conta disso. A transparência total. E este é um tipo diferente de transparência do que aquela que eu mencionei uh, no início, como parte daquelas antídotos que começa a conter. A transparência total é uma marca desse desenvolvimento. E a pergunta teológica a ser feita é: será que a transparência total, como um ideal, jamais ou alguma vez pode ser reconciliada com a experiência de transcendência que nós identificamos como uma parte vital na verdade, como a primeira parte daquela. Quádrupla relacionalidade. Quando a conexão online é a prioridade número um, haverá consequências para a rede da quádrupla relacionalidade. Há estudos que constataram um aumento significativo em transtornos de, uh, mentais em adolescentes que coincide com a introdução do uh, telefone celular. O, total, o número total de adolescentes que vivenciaram depressão recentemente aumentou de 59%, entre, em 200, 59 entre 207 e 217. A taxa de crescimento foi mais rápida para ah, adolescentes do sexo feminino, 66%, do que para do sexo masculino, 44%. As pessoas nascidas após 1966 têm maior probabilidade de ter vivenciado ansiedade, auto, automutilação, depressão ou risco de suicídio. A gente poderia dizer que estamos passando de uma economia baseada em ferramentas para uma economia baseada em manipulação e vício, no sentido de dependência química. Não há necessidade de dizer que isso tem implicações para a democracia. Falando sem rodeios, se, se a era digital fosse sinônimo de uma era de desinformação, a democracia estaria fadada a morrer. Será que todos e todas nós nos tornamos dependentes de bicos ou chupetas digitais? Se somos reduzidos a ser usuários e produtos ou mercadorias, a democracia de fato está sob ataque. A cidadania, então, precisa ser redescoberta. Em vez de através do consumo, a cidadania se caracteriza por participação e contribuição. Seu distintivo é a dignidade e não o valor. Já no design, na projeção ou nos estágios de conceito da inteligência artificial, o risco de, de vieses é óbvio. Carros autopilotados ou o experimento da máquina moral demonstraram que a ética é distinta, é distinta em diferentes culturas e grupos na sociedade. Quem, então, decide qual a ética que deveria orientar o desenvolvimento, mais uma vez, isso sublinha a necessidade. De trabalhar de forma multidisciplinar e transsetorial, já que os desenvolvedores de inteligência artificial raramente representam uma diversidade de grupos e pessoas e também não são especialistas em ética. Outro risco é que o desenvolvimento tecnológico é tão complexo que apenas poucas pessoas se apropriam dele e o entendem. E, a uma certa altura, pode, pode não haver sequer um ser humano que a, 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 o entenda. Como então nós podemos garantir que uma inteligência artificial específica esteja servindo ao, ao bem, uh, bem maior? Como será que como é que podemos uh, como os usuários finais poderão ter confiança? Será que nós acabaremos com um sistema de apartheid baseado na inteligência artificial? Aqui o um trabalho de conjunto da União Europeia chamou Trustworthy AI baseado em valores e liberdades fundamentais na cooperação entre todos os Estados membros da União Europeia é relevante. Ela visa ajudar a União Europeia a desenvolver seu, sua própria abordagem a lidar com o desenvolvimento e aplicação de uh, inteligência artificial em relação à China, com seu foco no controle de cidadãos, em relação ao desenvolvimento norte-americano uh, movido pelo, pela indústria. De acordo com a União Europeia, uma inteligência artificial confiável uh, precisa visar uma sociedade melhor e vidas melhores para todas as pessoas. A inteligência artificial. Acho que está claro a partir do que eu disse, pode facilmente acrescentar mais alguns temperos a esse coquetel tóxico dos cinco Ps. Exemplos relevantes vão desde a Cambridge Analytica e as tentativas de manipular eleições, até o papel do Facebook no genocídio contra o povo rohingya em Myanmar e a forma como o Google lida com a censura chinesa. A responsabilidade e a prestação de contas não são. Uh, Coisas simples e diretas nesses casos. A adaptação da legislação é necessária. É preciso prestar atenção à ética e à confiança. Usos antidemocráticos de algoritmos colocam desafios não só para a alfabetização científica e tecnológica da população mundial, mas também para a sua alfabetização social, moral e espiritual. Como eu eu sugeri acima: a confiança pode muito bem ser a nossa moeda principal para o futuro. A questão da consciência será relevante ah, para a forma com, como nós seremos bem-sucedidos e bem-sucedidos para colocar a inteligência artificial a serviço do enfrentamento da crise climática, por exemplo. Nós precisamos que o desenvolvimento da inteligência artificial seja humanocêntrico, ou, do contrário, vamos nos deparar com um futuro distópico. Estou usando deliberadamente a palavra humanocêntrico e não antropocêntrico. O antropocentrismo tem sido uma força motriz na exploração do nosso meio ambiente natural e, assim, contribuiu para produzir toda uma série de crises ambientais e a mudança climática. Por Humano-cêntrico, eu me refiro a, a um conceito centrado em valores humanísticos em, em relação à dignidade os direitos humanos e a, com a resolução a fazer prosperar a quádrupla rede de relacionamento humana, ou seja, a relação com o transcendente, o que a maioria das pessoas nessa Terra chama de Deus, a relação com Deus, com a criação, com os outros seres humanos e com nós uh, Mesmos ou nós mesmos. Para que isso aconteça, nós precisamos muitas soft skills, habilidades comportamentais, mas também leis e regulamentos que garantam que todo desenvolvimento técnico sirva às pessoas e ao planeta. A igreja tem múltiplas formas de exercer o seu, ministré, seu ministério neste contexto. Ela tem um papel profético em termos de ver e dar voz às pessoas que não se beneficiam do desenvolvimento. Ela tem um papel de diaconal em termos de apoiar, uh, escutar e ajudar. Ela tem um papel ético em termos de dar início e participar em diálogos relevantes. Ela tem um papel teológico em termos de levantar as questões que raramente são uh, feitas, em uh, propor ou oferecer um terreno, um fundamento para uma espiritualidade robusta. Então, eu gostaria de concluir uh, delineando brevemente a teologia e espiritualidade que será importante para nos orientar nos âmbitos ainda inexplorados ou desconhecidos da era digital. Eu chamo isso de espir espiritualidade de, de resiliência, coexistência e esperança. Uma espiritualidade de resiliência vai nos dar condições de entender as lutas de homens e mulheres. Uh, pela saúde, o bem-estar e o futuro de seus filhos e filhas. É uma forma de uh, trazer a misericórdia de Deus repetidamente para dentro desse mundo através de palavras e ações. Seja or, palavras de oração e palavras de defesa de direitos humanos, igualdade, paz, justiça e reconciliação. Seja ajuda humanitária e apoio ao desenvolvimento. Com uma teologia de resiliência, nós teremos condições de enfrentar as Tendências e poderes que dificultam nosso enfrentamento construtivo dos maiores desafios da nossa época. Nós teremos condições de enfrentar a polarização, teremos condições de resistir ao populismo, teremos condições de nos contrapor ao protecionismo, teremos condições de combater a pós-verdade e teremos condições de superar o patriarcado. Como espiritual de coexistência, teremos condições de reexaminar algumas das fronteiras que são prejudiciais para nosso trabalho conjunto e nossa coexistência como uma só família humana, teremos condições de promover uh, visões mais adequadas ou concepções mais adequadas da natureza e, e teremos condições de ouvir os gemidos e anseios da criação pela revelação dos filhos e filhas de Deus, como diz Romanos 8, 19, 23, 19 a 23. Isso vai nos colocar numa posição mais efetiva de enfrentar as mudanças climáticas de uma forma holística. Com uma teologia da coexistência, nós teremos, estaremos mais dispostos a ouvir as histórias. As pessoas que estão sofrendo estarão sofrendo por causa da de degradação de seus uh, seu ambiente, seus meios de vida. Seremos melhores em ouvir as vozes dos povos indígenas. Uh, cuidaremos da quadrupla rede de relacionalidade e faremos isso com conhecimento de causa e prudência ou sabedoria. Uma espiritualidade de esperança, por fim, há boas razões para esperar a mudança. Lembrem-se que eu disse no início que esses quatro, cinco P's têm suas raízes num uh, excedente de medo e um déficit de esperança. Então, subjacente a todas essas uh, questões principais da nossa época, tanto para as pessoas crentes e não-crentes, é as, uma pergunta premente que é a seguinte, o que, que nós re realmente podemos esperar? O que esperança podemos ter? E claramente, as pessoas que creem têm uma vocação especial para responder de formas honestas, empáticas e inteligíveis. Como nos uh, admoesta a primeira carta de Pedro, dizendo: estejais sempre preparados para responder a, a toda pessoa que vos pedir razão da esperança que há em vós, fazendo todavia, com mansidão e temor. A esperança é diferente do otimismo. O otimismo se baseia naquilo que já é conhecido. Ele extrai sua autoridade ao extrapolar a partir de tendências já existentes, ou seja, ao ler as estatísticas corretamente. Isso é uma parte importante, naturalmente, de viver uma vida bem informada. Mas temos que nos lembrar que o otimismo opera exclusivamente com a categoria do futuro, como diz o termo latino. A esperança faz mais do que isso. Ela ela leva em conta o que já existe, mas também inclui a perspectiva do Adventus, ou seja, ela fica de olho nas promessas. Ela transcende o que é puramente racional, sem se tornar irracional. Isso, acho eu, é o, o caminho que temos que tomar, porque essa esperança também é digna de crédito, porque ela pode. Ou, digamos o seguinte, uma esperança digna de crédito tem condições de lidar com a frustração e a raiva em relação àquilo que está errado. E ela tem que ter uma percepção, do, de, um senso de realismo e de humildade. lembre se rumos, humanidade. Tem que ter uma, um senso de qual é a nossa vulnerabilidade, mas também a nossa força, a nossa mortalidade e a nossa criatividade. E, em terceiro lugar. Ela sempre tem uma chance de optar pelo caminho da coragem, porque na maioria das situações, como seres humanos, nós temos uma opção, ainda que pequena, pelo caminho da coragem. Então, o caminho da esperança é o que nós precisamos tomar para buscar e encontrar um lar humanista que, além de um mundo dos cinco P's, na era digital. E espero que façamos isso. Muito obrigada por sua atenção. Muitíssimo obrigado, a Sevispa e a por sua tão rica palestra, perceptiva em relação a que estamos circundando em termos de desafios, didática em apresentar, então, os cinco P's com seus remédios de cinco C's e cinco T's, então é profunda na teologia é, que nos apresenta. Um dos destaques que me ocorreu foi a ênfase que a senhora deu na relacionalidade, nas relações, algo que é, é muito importante aqui em nosso país, inclusive incluindo o toque, o abraço, a proximidade, isso talvez mais do que na Suécia, né? mas é muito importante é que nós sofremos muito da ausência do toque, da ausência do abraço, da ausência da proximidade, eh, diante de mais dois P's talvez que a gente poderia juntar que é a pobreza que está aumentando muito fortemente em nosso país como li hoje de manhã no jornal eh, assustadoramente e a pandemia evidente, evidentemente que também impede né, que nos encontramos e nos encontra inclusive nos impede a fazer dois dos C's que na nossa relacionidade nas festas são muito importantes que é um Cocktail alcoólico, mas nada tóxico, que é a caipirinha, e o churrasco, em termos de partilha, que é muito comum nas comunidades, tanto de igreja quanto, de modo geral, em nossa cultura. E a gente lá se encontra numa turma com o para, então, também mencionar essa parte. Bom, infelizmente, diante do tempo avançado e do certo rigor que nós temos que cumprir em transmissões online, não temos tempo para... Perguntas e respostas, porém, eh, estará disponível no YouTube nas duas línguas a gravação da sua fala. Eh, nós recolhemos as questões e comentários e eu vou traduzir e enviar para a senhora, para que a senhora também veja o que foi, que, que esteve entre as reações das pessoas no chat e que perguntas surgiram. E nós vamos continuar, continuar discutindo essas perguntas também na nossa série de preleções, especialmente na última sessão, que será é, na semana que vem. E quem sabe também nas salas de aula da PUC e de outras instituições cujas, cujos discentes e docentes aqui participaram nessa live, também haverá espaço para discutir é, as instigações tão ricas que a doutora Jaqueline trouxe é, para nós. Então, eh, com isso, eu encerro a minha parte, mas quero convidar o professor Valdemiro, que ainda está conosco, nosso reitor, a dar uma palavra final eh, por parte da direção da, da PUC. Enquanto isso, então, meu taxumüket para a eh, arcebispo Jaqueline, e também mencionando, antes do professor Valdemiro falar, né, que ele tem uma ligação. Eh, com a Suécia, né, que ele nos falou, é, de alguns anos que ele passou lá, então ele pode dar seu taxonomio próprio nesse contexto também. Por favor, professor Valdemiro, agradeço a todas e todas que estiveram presentes, e também ao tradutor Luiz Marcos Sander, que fez um excelente trabalho, e aos nossos técnicos, Mauro e Marcelo. Mateus, por favor. É, muito obrigado. Eh, professor Rudolf, eh, quero agradecer a, a, a reverendíssima arcebispa, a, a arcebispa Ante, pela sua belíssima colocação, pela sua belíssima eh, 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 conferência, profundamente humana, eh, realmente buscando eh, olhar eh, o ser humano sob o ponto de vista... É, do, de, que Cristo usava muito na né, no, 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 nos Evangelhos, né? Das, aquele o próximo que temos que amar, né? E, e justamente amar a todos, amar a todos e, e, e nesse sentido é exatamente esse todos é, the power of the people está abrangendo, né? Então é, mais uma vez tá é, Miket Pela sua presença Pela sua presença Tão marcante é, e, e essa capacidade Da, da, da senhora de ter é, Essa relação Fazer essa relação Entre a teologia A espiritualidade Com todo esse movimento que está Acontecendo no mundo Não é? E nós estamos no meio, né? E precisamos realmente beber desta sabedoria. Muito obrigado e esperamos vê-la novamente, é, Reverendíssima Arcebispo. Bispa muito por friendly words. por essas palavras. Amistosas, para mim foi uma honra e um prazer uh, estar com vocês. E espero, de fato, que um dia ou outro a gente se volte a se encontrar também fisicamente e não apenas no espaço digital.